esse galo tá fazendo aqui sobre uma perna só? Se coçando. Ô equilibrista. Já ficou esperto, porque eu tô falando aqui, ele tá ouvindo lá. Isso aí não bebeu não, se tivesse bebendo não fazia o 4 não. Quem gostaria de ter no mínimo 200 seguidores em questão de segundos? Qualquer youtuber quer, né? Mas eu vou mostrar uma coisa aqui que dá seguidores mesmo, é só cutucar isso aqui, ó. E tem um mel isso aqui, pessoal. Ah, quando eu era criança. Ela tinha dado uma pedrada ali. Pedrada não, nesse caso aqui dava uma pancada de madeira e corria. Tomava umas picadas, mas depois voltava para chupar o mel. Que, aliás, muito bom. All right.
Olha só, hoje tem uma carinha aqui, fritando, fogão a lenha funcionando normal hoje. Hoje na casa da Dona Nélia nós estamos, nós não, que eu não vou fazer nada, vou ajudar o Paulo a fazer um trabalho ali, porque eu não entendo de elétrica pesada, ele entende, então nós vamos aqui. Dona Nélia já tá matando uma carninha ali, ó, no capricho, né, Dona Nélia? É. Fermentando. Madalena mais a Genilda lá, mexendo nas pias. Não sei o que vai sair hoje aí, mas vai sair alguma coisa de bom. E hoje nós temos uma novidade. Uma não. Tem visita aqui hoje. Nome? Nome? É Rita. Rita. É, cunhada da Zenilda. É, cunhada da Zenilda. Eu não sabia que aquele lá era irmão dela, não. Se Paulo não fala, ia passar batido. Ali a Lívia também. E eu vou lá ver o que está acontecendo com eles lá para dar uma força se for preciso. Certo, pessoal? Ah, deixa eu só mostrar aqui. Já umas panelas aqui prontas para daqui a pouco fazer comida. Já tem até um temperinho ali dentro. Ah, sim. Não, eu quero que abra aquela água. Pessoal, nós estamos agora na hora do almoço. Aqui está o nosso amigo Paulo fazendo prato dele. É, sempre com a mão no prato. Deus me livre. Mas assim que é bom. Ali está o cunhado dele, ó. Também se deleitando num pratinho de comida. A Madalena falou assim: ah, eu não quero que me filme de costa. Mas eu estou filmando aqui, ó. Pessoal, nem conversa mais, ó. Pode ver o silêncio, ó. Ó o pratinho, só um pedacinho de carne, ó. Olha lá, olha lá, de mostrar um pedacinho de carne. Tá vendo? Olha lá, um pedacinho de carne dele, lá. Tô só vendo. É igual da seu João lá no canto, seu João nem conversa mais, ó. Dona Nélia, não vai almoçar não, Dona Nélia? Eu vou, trabalho não. Você vai bobeando pra senhora ver, viu? Ah, não, aí tem muita comida, nossa. Tem mesmo, isso é verdade. A Olivia também está chegando agora. É, de arroz, salada. E agora eu também vou me deleitar aqui, porque ela fez uma linguiça caseira aqui fantástica, Dona Nélia. Já não comi muito e ainda... Olha aí mesmo aqui, ó. Vai lá, seu João, mostra para nós, fazendo um favor, o que vocês fizeram aqui na chácara. Linguiça caseira. Deliciosa e barata. Você é um comercial, você tá querendo vender o produto, senhor. Fala logo de uma vez que é melhor. O senhor falou barata, quando o senhor falou barata, opa! É melhor, ó, eu vou cobrar aqui, eu vou cobrar aqui. Boa, bonita e barata. Isso aí eu nem converso mais, não. Olha lá. Tá vendo lá, ó? Você vai comer primeiro, tá bom? Olá pessoal, elas se reuniram ali, ó.
Deram o modo, foi do almoço. Já lavaram tudo, deixaram tudo limpinho. Estão terminando. E aqui uma ajuda a outra. Ninguém folga no pescoço de ninguém, não. Carregam tudo junto o peso. E olha só, é a pia da Dona Nela tem 10 metros de comprimento, olha lá. Dá pra deslizar aqui, ó. A única que não sofre aí é ela, porque vocês duas pequenininhas sofrem. Tem que colocar... A pia foi projetada... Só pra gente alta. Aí também é o tamanho da Dona Nela. É, então. Ela é alta. Dá licença que nós vamos... Aí é a luta. Pro sol aqui, ó. Agora o Paulo vai ali, que ele vai fazer um serviço de elétrica pro seu João. Mas ali eu não vou gravar não, porque tem umas coisinhas que a gente tem que evitar. Ainda vai sair uns bolos daqui. São boleiras ou são emboladas? Ah, tem esse aqui, pessoal, ó. Dizem que é cozinheiro de mão cheia. Faz pão, faz pintura, parte elétrica, mecânica. Tá preparado pro sol. É, dizendo que pinta a casa, mas eu acho que ele pinta mais minha roupa. É, na verdade ele é pintor. Ele é pintor, ele é pintor, não tem como negar. Dá uma olhada só na roupa. Pinta mesmo. É isso daí, gente. Agora é hora da rainha, olha lá. Tem que descansar mesmo. Merece, né, Dona Nelly? Merece. É, lógico que merece. Ah, troca de pedra, né? Passa o esquerdo pro direito, direito pro esquerdo. Escuta, o que vocês estão fazendo aí, Madalena? O que vocês estão aprontando aí? O que é isso aí? Torta de banana? É, um bolo de banana. Banana melecada? A massa? A massa. Celular. Caramba, você só pensa em comer, hein, gente? Ou são os homens que gostam de comer? Comer é tão bom. Não deve ser, só comer. Eu vi a Madalena vindo daqui, ó. O que tem aqui? Ah, achei, ó. É banana. Eu nem tiro as capinhas da banana. Aí, é banana que a Madalena achou aqui, ó. E ali embaixo... Maracujá. Quantos pães deram? 5? 6. Ah, é, tô vendo agora. Eita, nós, isso com manteiga natural, hein? Gente do céu, olha lá. Dois bolos de cenoura assando. Mulher tá pedada. A Marlene ali, ó. Rita! Chegou essa famosa vasilha. Ei, Rita, você foi pegar hoje só pra fazer limpeza nas vasilhas. Vamos lá, Deus, porco. Ô, Rita, vê se você acha os maracujá lá pra gente fazer um suco. Maracujá? Tá cheio? Tem um monte ali. Ah, tem um monte ali. Pegar os montinhos. É os melhores. Isso aí é que dava briga quando era criança, na hora de lamber a panela. Ah, rapaz. É, naquele tempo que eu era criança eu não tinha liquidificador, não. É? Era coisa de rico. Aliás, acho que nem rico na minha região não tinha isso. Batia na tigela mesmo. Batia tudo na mão. Tudo na mão. Isso aí é muito mais gostoso do que o dia de hoje. Não ficava nem de academia. Que? Imagina. Ficava forte só de bater os bolos. Lavar roupa era no batedor. Vocês já escolheram. Ei, Rita, pegaram você outra... Pegaram. Eu tento correr lá pra baixo, mas não dá certo. Vai lá, vai querer ver os patos na lagoa, é, ver os porcos lá no chiqueiro. Sem chance. Não vai lamber não, Madalena? Será com vergonha, Madalena? Pode lamber. Ah, da Lita que gosta, eu não gosto. Ah, não vai comer, não? Você quer? Não.
É, porque a hora que não tava filmando, ela enfia a cabeça aí dentro, falando tudo isso aí, ó. Dá até briga, né? Não era pra você falar, menino. Ela fica escondidinha. É. É, o pior é que é gostoso mesmo, viu? É que é. Quem que não gosta de lamber aquilo lá? Gente do céu. É, deixa eu desligar a câmera, vai dar briga aqui. É. Deixa eu lavar logo. Olha lá, olha. Mas ela tá lavando, mas tá babando, tadinha, olha lá. Deixa eu limpar a barba dela, peraí. Ai, Deus. Tô falando? Aqui a gente se diverte, come bem, descansa. A gente é bom, mas se diverte. Nós ganha força, mas se diverte. Sextou. Olha só aquele ali, ó. Imagina isso aí depois de pronto.